Olá, meu nome é Lívia Fernanda, sejam muito bem-vindos aqui no meu ateliê, como se faz, vai Lívia Fernanda. E eu tô vindo pela grade da NQA trazer essa elefantinha bem fofa, que foi um pedido muito especial para uma cliente muito querida minha, que tá tendo o terceiro nenenzinho dela, e eu tô fazendo as lembrancinhas. Ela escolheu umas cores bem diferentes, eu achei bem legal trazer isso aqui para você. Eu estou utilizando a massa cinza da NQA. Esse cinza é muito lindo, ele fica com uma cor super legal quando seca. É, e eu tô usando também os nossos moldinhos. Todos os nossos moldes, eles são da cor verde água, né? Verde água bebê. É que o meu aqui, quando é pra mim, a gente faz teste e aí fica na cor branca, na cor que a gente quer aqui na hora, tá bom? Esse moldinho eu tenho aqui no meu, na minha lojinha, tá? Ele é pra fazer bonequinho e também dá pra fazer... É, a gente consegue criar modelos com ele. Eu tô fazendo essa ideia da elefantinha, que ficou bem legal. Eu tô utilizando uma bolinha de 25 para fazer essa elefantinha, tá? A cabecinha dela, eu tô usando, tô tirando a cabecinha como se fosse uma bonequinha normal, afundando aonde vai ficar a parte da trompa dela e marcando a linha dos olhos. Eu vou fazer uns olhos bem diferentes aqui pra vocês. É, aproveitando a dica da minha amiga Viviana Gomes. Beijo, Vivi! Então, o que, que eu vou fazer aqui agora? Uma coxinha, eu vou encapar o corpinho com a bolinha 25 também. E aí, as perninhas, eu não vou usar os bracinhos, esses bracinhos não, tá? Eu vou usar só as perninhas, eu vou fazer quatro. Sendo que duas eu vou dobrar e vou marcar uns triângulozinhos na frente, com uma estequinha de ponta, só pra poder colocar a unha da elefantinha, tá? Mas nos bracinhos eu não vou fazer isso, tá bom? É, gente, eu vou deixar o link dos moldes aqui pra vocês, os nossos olhos, nossos produtos aqui, o link da lojinha aqui, tá ok? É só vocês entrarem lá ou entrar também no link do WhatsApp pra tirar qualquer dúvida referente aos moldinhos, tá bom? Eu fiz uma trombinha aqui também, eu tirei da mesma forma do perninha, eu fiz uma trombinha. Eu só afinei um pouco mais a ponta, deixar um ponto meio irregular. Parece até uma perninha, gente, mas é a trompa dela é pintinha. Então, como eu tive que fazer uma produção, fiz várias, fui tirando e remodelando ela, já aproveitei o formato do molde e fiz a trombinha. Aí eu tô pegando aqui com 3 gramas de massa, tô fazendo uma minhoquinha, vou tirar a pontinha, dobrar e fazer o rabinho da elefantinha, tá? Da nossa elefantinha. E aí eu risco também as pontinhas dela e deixo secando um pouco, tá? Agora a gente vai fazer a orelha dela. Para fazer a orelhinha da nossa elefante, a gente está utilizando 5 gramas de massa para cada orelha. É um formato de coxinha e eu simplesmente estou pegando essa coxinha, achatando na mão mesmo e fazendo uma ponta para depois encaixar na cabecinha dela. Para fazer os olhinhos, gente, é um olhinho diferente, como eu falei, foi uma ideia que eu aprendi com a minha amiga Lívia Gomes, tá? É, a gente vai fazer duas bolinhas brancas ali naquela cavidade que a gente já fez. E tem 1 grama de massa cada bolinha. Eu passo cola, tá bom, gente? Cola branca da NQA, eu tô utilizando. É, e aí eu venho afundando essa massinha branca. Eu afundando essa massinha branca, eu depois vou colocar os nossos... Afunda bem, tá, gente? Depois nós vamos colocar os olhinhos do Funko Pop. Os olhos resinados que a gente tem na nossa loja. Tamanho PP. Fica perfeito pra essa... para esses olhinhos que a gente vai fazer aqui também, tá bom? Lembrando que eu passo cola para utilizar os nossos olhos resinados, tá bom? Eu sempre passo colinha porque eu meio que estufa e solta, tá? É, a pessoa que fala que não estufa é mentira, solta, estufa assim, tá bom? E solta mesmo. Então eu uso cola branca ou uso cola lantejoula, para garantir, porque só o adesivo eu não acho muito consistente, tá? E como a gente tá fazendo de produção, eu prefiro garantir com a colinha branca, que é garantido com certeza, tá? E vai ficar com esse zoinho lindo aqui, gente. Aí eu vim passando com a linha branca também, onde a gente vai colocar a nossa trombinha, tá? E deixo meio que secando. Eu poderia deixar ela só com essa bochechinha, mas eu vou fazer uma bochecha maior, tá, gente? Que eu achei necessário. É, venho marcando na linha dos olhos, onde eu vou colocar as orelhas, venho passando cola branca também. Pode ser cola instantânea, se eu me preferir, tá? Então eu tô utilizando cola branca, ultimamente, sei lá, eu sou de fase. E aí a gente vem grudando, tá ok? É quando a gente vai fazer produção, a gente acaba deixando, né? Então a gente vai fazendo, vai deixar secando, deixando a espuminha. Então a gente consegue ter, não fica caindo nada, então facilita. Agora quando é uma peça só, você vai fazer tudo mole, então usa cola instantânea, que é mais garantido, tá, gente? Faz umas dobrinhas, assim, pra ficar bem bonitinha a orelhinha, pra fazer um charme dessa elefantinha toda, de igualzinha. E a gente vai fazer 3 gotinhas brancas, vai colocar nesse pezinho aqui, tá? Só na patinha dianteira. Traseira, quer dizer. É,
traseira, gente. Ai, nas perninhas. Ai, quadrúpede, não tem como, né? É que eu não fiz os bracinhos, tá? Os bracinhos eu não coloquei, eu só coloquei na partezinha de trás, as perninhas de trás, tá bom? É, prendi ali, ó, vocês viram que eu já fiz a montagem, coloquei os bracinhos. E agora eu esqueci o que eu tava fazendo. Ah, lembrei, vou fazer as bochechas. Pra fazer a bochechinha, gente, 2 gramas de massa cada um, porque eu achei que ela precisava ficar mais populete. Então eu coloquei 2 graminhas de massa cinza. É, eu não misturei branco nesse cinza, tá, gente? Vocês podem ver que ele, mesmo depois de seco, ele tem uma cor bem bonita. É, não fica muito diferente da embalagem, não, esse cinza, tá? Aí eu venho fazendo aqui com 2 graminhas de massa, eu fiz um chaveirinho nela, um cabelinho. E aí eu tô usando aqueles cílios curtinhos. Eu tô usando dois de cada lado, usando cola branca da Kiwei também. E tô colocando bem na pontinha dos olhos, só pra fazer um charme, tá, gente? Eu venho com a pinça, porque aqui é o dedinho gordo, né, gente? Então não dá. Então eu preciso fazer com a pinça. Eu não consigo fazer direto com a mão. É, peguei umas florzinhas amarelinhas, que é pra fazer o estilo, o jeito que a pessoa pediu, compõe essas florzinhas amarelinhas, são de papéis, papelzinho, tá? Fiz um lacinho pro nosso moldinho também, tá? Ele tem lá na nossa lojinha. Tô passando giz pastel, eu passo nas bochechas, na pulguinha, na cabecinha, na orelhinha dela, deixei ela toda bem pifolete. Caiu meu lacinho, mas arrumei, tá, gente? E aí depois eu coloquei na latinha, como a mamãe pediu. Ela pediu simplesinho, mas é que ela é bem assim mesmo, sabe? Bem minimalista. Mas ficou bem fofinho, então eu trouxe essa ideia aqui pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu fiz com os produtos, com as massas da Inkway, com a cola da Inkway. E eu trabalhei também com os nossos olhos assassinados e os bons, tá bom? Todo o link eu vou deixar aqui embaixo pra vocês adquirirem os produtos. Tem os links do Mercado Livre pra vocês comprarem. Se vocês não estão encontrando as massas da Inkway na sua cidade, nas lojas, né? Que às vezes não está aberto, não está funcionando, vocês podem estar adquirindo também pelo Mercado Livre, tá bom? E a nossa loja é só vocês entrarem lá. Tem cupons de desconto? Tem, sim, senhor. Lívia Resinados, tudo em minúscula, vocês conseguem 5% de desconto dos óleos resinados, tá bom? E mais 5% de desconto se vocês comprarem por depósito ou transferência bancária, tá? Agora, tem as nossas patrocinadas também, que elas estão soltando cupons aí. Então se liga nas nossas redes sociais para verem quem é as nossas as meninas que a gente patrocina, para verem pegarem os cupons delas e aproveitar as compras lá na nossa loja, tá bom? Um beijo, gente, até a próxima!